Presidente do Partido CNRT agradece ao afiliante sira, que levou a confiança do Partido CNRT e a eleição parlamentar em Rua Nolo Recentolo. Presidente do Partido CNRT, que era a Sanam dos Mão, agradece ao afiliante sira, também a tene, a teca para o Partido Nebe e a visão para Rainé Niadiak. Mas vou ainda contente, contente da mamalo selo. O seu partido se elocorre, mas é muito doida. Partido CNRT lá contente, quero que a noite não é. Outra baita fera de dar o partido se elocorre. Lá ia a noite não é. Partido CNRT contente, malo que ser, mas é muito doida. Também malo que ser, pela areia de dia. A noite de dia, confirma o Partido CNRT. Então ele nem vai estar contente. Ainda lá que quer a Partido Cero, claro, e a democracia na Lara, ainda respeita o Partido Cero. Mas quando vai dizer, a minha cara que está bem, né? A minha cara que foi votos para o Partido CNRT, a tudo de cada Partido CNRT merece confiança. Sim, povo em geral. E a eleição presidencial, primeira parte, retam votos, reun toloresin, e a segunda parte, reun hatresin. No e a eleição parlamentar, tinané, se promete, se retam votos, maioriam. Zimi Fernandes, Marito da Costa, Gemen.